paper. Yeah. Yeah. Meeting was first was a courtesy call. I'm myself new to Timor-Leste. I started about a month ago for the Asian Development Bank. Ya, Azíatiku Enkontru o Excelência Vice-Primeiro-Ministro Ohin, da visita cortesia, também ao hansa phone frame my ADB Timor-Leste office. So we had a very good, fruitful discussion with His Excellency Deputy Prime Minister Sabino. We discussed a few topics. One was on malnutrition and food insecurity. Hoje halo discussão dia, teve so vice-primeiro-ministro foco liuba ponto ida makareba nutrição nia. Especially on this topic, we recognize the importance of an integrated solutions, of a coordinated approach that brings a multi-sectoral approach together. So many different ministries actually working together at the SUCO level, bringing a series of interventions at the same time. Kona ba topik ne kami apoio teves kona ba plano integrated approach nebe vice-primeiro-ministro nia ideia nebe se começa o nível suco atu estabelece coordenação nebe dia para lori implementa programa nutrição nia. And from ADB, we committed to especially work very closely together with other development partners, so to make sure that we're really complementing each other, we're bringing our support where needed, the most needed, together and without overlapping. ADB coordena muito com parceiro de desenvolvimento terceiro atu bele muito lori apoio né mai governo pesquisa. Another important topic that we discussed was water. The big issues we have water, regarding water in Timor-Leste, in urban areas and in rural areas. Topik importante de tal maka kami diskuti konaba vemos essa parte importante ida liu hareba iha parte urbana nya. So we shared ADB support in West Dili in terms of water supply, as well as in other municipalities in Same, Bikeke, and Los Palos for water supply and sanitation. Kami faz informação com a apoio edilinia e a parte vemos haremos ba iha município Sira, ele lança município Same, Bikeke, vamos Los Palos. And we also shared some future investment that we look forward to discuss with the new government and also with the Ministry of Finance, again on water supply and sanitation in Ainaro, Maliana and Swai. Kami mas faz informação tuan com a investimento no futuro plano de mai discussão com o Ministério da Finança ele hareba iha Ainaro, Swai, vamos iha Maliana. Yeah, so we concluded by sharing that ADB will conduct soon what we call country program mission, which is basically to meet with all the different ministries and development partners and see how to develop our pipeline, so investment support, technical support, to make sure that we can support the high priorities of the new government. Kami mos informa Vossa Excelência que a ADB se halau buat tidak perlu country programming para tu identifica prioridades sira ao governo, hamoto com o governo para lori halau plano investimento ba futuro mai. This is in a nutshell what we discussed. Obrigada, What kind of the and technical support, actually both. So we're talking about 50 million for the three municipalities that I mentioned, Los Palos, Vike and Same, and $127 million in West Dili for water supply. We are also supporting in technical assistance, about $1-2 million. I mean, it changes as we speak, especially supporting the capacity building of BTL.
Durante il governo Timor-Leste impresta osam CIDP atau hal desenvolvimento. Kari kusi governo Timor-Leste impresta kira kari dilahatan ekonomi. Total amount of the government of Timor-Leste loan. So we have an overall portfolio of about $600 million, but this is not only loans, it includes also grants and technical assistance. So the loan part is about $575 million, and we have dispersed about $269 million. Ami inya portfolio toma que a Timor-Leste quase basic 600 milhões, vai bene composto de grande empréstimo. Quando vai empréstimo de quase basic 570. Não kira o governo selona kari. How much is government already? Kira o governo. So the repayment is actually disclosed in our ADB annual report in aggregated figures, so it's not disclosed by country. Kona ba selo fil fali ne iha relatori alivinia ne bela accesso ne composto sina sambo trotu ne ita la identifica para na sambo da ne ande. Hala projeto sede calculatan kusi investing in governo invest. For the loan cover which sector? Oh, okay. The ongoing loans, you mean? Correct? Yeah. Okay. So the ongoing loans at the moment are covering roads. We have been supporting national roads in the north coast, as well as connections from the north to the south. We're also covering the airport in collaboration with Australia and JICA. And we have two projects on water supply that I mentioned earlier, and one project on energy modernization of the distribution system. Sim, empréstimo né, maioria focali para estrada, estrada nacional sira. Depois, se eu falei mais, PMOS, eu já mencionou, o tuan bayar eletricidade e depois temos aeroporto. Assunto digamos movemos atau halo empréstimo IDB karena ini proseso ne bayar estrada mesti lautem bayar ilmarnya. In Europe, yeah. The project that we've been preparing on the road is a project from COM, Lautem, Los Palos to Limar, and we are now in discussion with the government to see how to move forward. So the preparation is quite advanced stage, but we are in discussion with the government to see how to move in terms of next steps. Ya, projeto foi nebeatu financia o empréstimo, maka o senhor temi dan kata si COM, Los Palos, Lautem, depois liga ba Ilimar. Preparatório lá botona, hanya tu halo discussão ao governo, atau não sabe mobilizar o empréstimo. Bele halo mobiliza assina acordo tina ni dane. Then the agreement signed this year. We hope so, because the needs of road and infrastructure are very large. But again, we are in discussion with the government, so we'll be led by the government. At least how much budget? Pronto, mas se a discussão a minha bele informa também se a discussão com o Ministério da Finanças. Obrigado. Importante liga para setor o importante ida olha quando vai malnutrição no maka acontece aí tenerai neve que as teles ida selo olha quando vai vemos no outro tem kata 20 quase kita 23 anos só na ita o conversica ita conta os 99 24 anos mas ita lá resolve como vai e tamba osa neve maka loca ne bote ita ready ia de dili doma lesu ne parte da nede or dili clara nede ita aloca 127 milhões babe e 50 milhões ne aloca para Lautem, Los Palos
e depois Same ou Biqueque, mas nem é cidade dele. Então, discussão hoje é importante também, tamba e da cara bem ver que instala, bem ver que vai a família vai lavar em cidade, nem bem levar o direito e tá uso para estándar ne bem dele, lá os bem mas que tá fisicamente bem moçel, mas e ela é a molécula ne bem que importante teve ne mas tem que a molécula ne bem que droga ne tem que ir a boa ne tem que porque ele nem uma questão da maneira discussão dia que temos e uso para e também utiliza o saneamento de dia desenvolve o dia para benefício tem que vapor va malnutrição e te precisa aproximação na bem maka integrado Ministério hoje também e da Ministério da Agricultura Pecuária Floresta e Pescas serem função de o exame que sai produção. Ministério da Educação o exame que educa para hater o exame menu o han de que e a nutrição e o exame que han lá o cidadão mas han o é importante. Ministério da Saúde responsável de o babe e na nisinua a fentosira e mos balapari bebê a maneira que precisa nutrição saída no bebê sim. Daruma agora aqui nem cago nem aqui mas bem nem nutrição nem precisa boa de qual ideia uma boa também uma quantidade nem hamon a menos uma nutritivo mas quando é uma bem bacana quando precisa também no governo e da cara desenvolvimento integrado aproximação integrado e da cara governo toma tem que solidário, o governo toma tem que unidos para o exame que está no serviço dia, mas vê lá os governos de Inanaman, ou toma partido hoje e tem muito para e tem a sair do leste russo que a comunidade e tem a sair do leste russo malnutrição no acontece. Sebenarnya kita diskussion ini atau hanuin atau hal empréstimo tangga ou insana. Empréstimo ini agora o governo ini para ela na verdade al nutrir empréstimo também se concentra ali o osa na que tem empréstimo né e tem alona a saída makita também o commitment o osa na bem makita empréstimo muito quase que tamo na basic na governo anterior sira to agora né quase que tamo na bilhão mas ida na bem makita empréstimo usa na foi uma 300 mil e tal 300 milhões e tal. Então, possam ser commitment no que está de empréstimo seguir, mas agora tem que colocar e a faca no que lo para estar lá. E divide quase que 560 milhões. Sesuai a relação com empréstimo né, cara kira kita selo nambah IDB. Isso parte do governo. Ya, não é finança, mas foi informação né. Se usa finança também a equipa da finança que também empréstimo usa e fofila né Ministério implementador a missão saída maka o insama maka empréstimo né bele útil para na nama sira para povo para ter la bele ita empréstimo mas bele depois e tan sama ita precisa atenção de todos para nutrição porque se maka tu para empréstimo tem uma sira e tem uma sira. Então, nutrição tem que dia precisa manter coisa o de rainha baú e fofila, ou seja, não que ele presta para tanto desenvolver também. Excelente, e para o assunto da conta bancária também. Bem, mas tirar apoio para PM, nem parte de malnutrição. Também sa, e tem o ansira para cabo moras mate para bebê bata mate, também lá bem mos, bem becanos. Também nem uma coisa na uso, bem nem tem que diperlakukan itu. Para e depois bem quando vão na cano na vez toma né ou já jardim lavar se bem um direito e de nem uma coisa na uso tem que halu standard se o português né tempo é dili bel halu ou em Singapura e Austrália bel halu tan sama Timor Leste bel halu e tem BTL né vê que osa né grain musia empréstimo musia usi governo musia tan sama itu bel halu ou ita halu ou ita bel halu se ita bel halu ita lavar motif tamo gasta orçamento para assunto B e depois nunca resolve. Também hoje tempo para isso tem que resolver. E inclui B para agricultura. E tem que
tem que haluzere de dia kana be, tem que utiliza de dia kana be, ita nudar ila hakara ulako. Pa o ini tem que dam, cek dam, belihum ki, belihum bot, ne ita tem que halu. Natureza ne be kita iha ne ita tem kontrol. Ita tem que tahu be nudar rikusoi nida. La bele be usik de ne batas, ne kata soi rikusoi batas. Então, agora tempo para ita halu serviço muito para proteger beba pouco, beba ema, beba balada, beba airores e benemos ba energia e cusliu. Se ita é be lubu kide raina, ne bema que evaporação ne laudia, maka ita raihela udan be, ne bema que ita se susi mudança climática, udan mai o regular, laos udan mai teki ou udan mai estraga. Tamane se ita lazere be, bema que se zere pale estraga palita.